Seja bem-vindo a mais um vídeo. Atendendo a mais um pedido. Como desenhar o Goku, o Mini, Gold. Ah, só mais uma coisa. Salve, aos amigos e brothers do canal. Tamo junto, pessoal.
Então é isso, pessoal. Espero que tenha gostado. Clica no like. E até o próximo vídeo. Valeu!